Está começando agora, pela TV SDB, programa Panorama Eleitoral. Apresentação, Rony Clay. Olá, boa noite. Começamos mais uma edição do programa Panorama Eleitoral. E voltamos aí, dessa vez, a nossa segunda fase aí do nosso programa, agora com as entrevistas já com os candidatos, que vai ser candidato a vereadores e também candidato a prefeito. E já estou aqui com o primeiro entrevistado dessa segunda etapa, é o nosso amigo Chico do Alvorada. Vamos estar conversando com ele, ele vai estar falando aí do seu plano e também da sua trajetória aí. Mas antes de começar a conversar com Chico, eu quero falar para você, telespectadores, que nós estamos aqui sem máscara para definição do áudio, mas estamos aqui obedecendo aqui a distanciamento do protocolo aí da Organização Mundial de Saúde. Portanto, antes de começarmos, estavam devidamente usando máscara todos aqui no estúdio. Vamos começar já cumprimentando aqui o nosso entrevistado dessa noite. Chico, boa noite. Boa noite, Rony. Boa noite a toda a equipe da TV SDB. Boa noite ao público que estará nos assistindo. Boa noite a todos. Chico, começa falando aí para os nossos telespectadores quem é Chico do Alvorada. Rony, Chico do Alvorada é um homem simples. É oriundo lá da zona rural de Caetité, vim para Guanambi aos 10 anos de idade. E aqui foi que nós desenvolvemos a nossa trajetória. Hoje eu não tenho mais meus pais, Dona Elida e seu José, já partiram, mas nos deixou um legado de honestidade, de respeito, valores que eu carrego até os dias de hoje com 52 anos. Então, a minha trajetória não foi uma trajetória fácil. Tivemos muita dificuldade durante a nossa vida por conta de vir de uma família de baixa renda, de valores apenas morais, mas não tínhamos valores financeiros. Então foi difícil a nossa caminhada para estudar, para sobreviver, para conseguir uma moradia. Mas tudo que eu passei na vida, onde eu peguei isso como um legado de aprendizado, e isso tem me feito hoje essa pessoa que eu sou, que aprendi com a vida, com a dificuldade, só fez somar no meu currículo para ser uma pessoa melhor. É isso mesmo. Chico, fala pra gente, né, como você resolveu entrar para a política? A política, ela veio na minha vida como uma, observando o cenário como uma necessidade. Como eu disse aí um pouco da nossa trajetória de vida, e nós fomos moldados na dificuldade. Eu me tornei cristão aos evangélicos aos 27 anos de idade. E com os valores que eu carrego da minha família, principalmente da minha mãe que me ensinou a honestidade, o respeito, e a gente traduz isso para os nossos filhos, e nós vivemos num país onde a política perdeu o valor, onde as pessoas banalizaram principalmente os valores da família, os valores da honestidade, da ética. E aquilo que nós tentamos passar para os nossos filhos, nós não estamos vendo como exemplo no cenário político brasileiro. Então eu acho que essa omissão de nós, que buscamos fazer corretamente as coisas, devemos sim nos impor na política. E foi a maior motivação que eu tive de entrar na política, foi justamente de entrar para fazer exatamente diferente do que eu vejo aí. Resgatar os valores da honestidade, da ética e fazer um trabalho sério para que a sociedade possa ter expectativa de melhoras. Os nossos filhos precisam vislumbrar um futuro. E nós somos governados por pessoas, muitas vezes, que não têm compromisso com a família e com os valores que nós acreditamos. É isso mesmo. Chico, fala pra gente, eu quero saber de você, e fala para os telespectadores,
a sua trajetória política. Sabemos que é a primeira vez que você está candidatando, agora a primeira vez, mas tem aí, indiretamente, teve toda uma trajetória política. Olha, a minha trajetória na política, como eu disse anteriormente, ela nasceu de observar o cenário e ver que o cidadão de bem não pode se omitir na política. Porque quem está no poder é que nos governa. E que nós vemos o nível de corrupção que o nosso país vive e que a gente precisa buscar esse resgate. Então, eu tive um convite para entrar na política em 2012. Até então eu não tinha me atentado muito para essas coisas. Quando a gente coloca o pé dentro do cenário, é que a gente começa a observar com um olhar mais crítico o cenário político. E observando tudo, foi que eu realmente vi que eu tinha que participar, que eu precisava participar. Senão eu ia me sentiria como um covarde em ficar de braço cruzado, observando as coisas acontecerem sem fazer nada. Só que a porta de entrada na política não é tão fácil. É um caminho muito difícil, muito apertado e muito restrito. Então, primeiramente nós temos que ter o filiar-se a um partido, que aí já começa a grande dificuldade. Você filia-se a um partido, mas você não vai com prioridade, porque já tem as pessoas que geralmente são preferenciais para serem eleitas. Então a pessoa que vem de baixo, do início da trajetória, para se inserir na política pelos caminhos que a política nos impõe, é muito difícil. Na primeira tentativa em 2012, filiado ao PP, Partido Progressista, eu não consegui a legenda para a candidatura. Aguardei para que isso acontecesse em 2016. Tive a mesma dificuldade, dessa vez filiado ao PSB. Também não tive as mínimas condições de ingressar como candidato. Em 2020, nós trouxemos o Avante para Guanambi, que é um partido que ainda não tínhamos aqui, através do presidente do Avante hoje, o senhor Natanael. Formamos o partido, faço parte hoje também da diretoria e conseguimos a legenda para a disputa desse pleito. E eu estou muito motivado com o cenário que tem se mudado. E a partir da eleição de 2016, nós vislumbramos que tivemos várias candidaturas de pessoas que conseguiram, pelos seus valores, que vieram com uma proposta diferente e o povo brasileiro absorveu essa proposta. A renovação da Câmara e do Senado foi muito grande, a exemplo de outros cenários aí de político. Então nós vimos que o povo está com desejo de mudança. O povo está com desejo de pessoas sérias, de pessoas que realmente tenham compromisso com a democracia. E eu acho que o ato democrático no Brasil, ele precisa hoje amadurecer cada vez mais, que é exatamente o eleitor consciente, olhar no olho do candidato, olhar a sua trajetória, a sua família, as suas bases, para que ele possa escolher pessoas sérias, que tenha compromisso com a família, que tenha o temor a Deus principalmente, e que possa sim trabalhar com o coração em prol de melhorar a vida das pessoas, com responsabilidade, com ética, com moral. Eu estou colocando a minha vida nesse pensamento de que o povo brasileiro, o povo de Guanambi, vai estar observando esses detalhes para que tenhamos pessoas sensatas e que realmente façam o que é correto dentro da política nesse pleito de 2020. Sim. Chico, então você já disse para a gente aí que hoje você vai disputar a eleição pelo Avante, né? O partido Avante aí, que por sinal é da base do atual prefeito Jair Magalhães, é do grupo aí de Jair Magalhães. Por que essa escolha? Perfeito a pergunta, Rony. Estamos sim com a nossa legenda garantida pelo Avante e marchando aí juntamente com o prefeito Jair Magalhães, que aí vai para a reeleição e tem nos dado o apoio, tem dado suporte para que a gente possa estar nessa caminhada, que é muito difícil, como eu frisei. E eu quero dizer que esse partido,
está realmente facilitando a nossa entrada no cenário político. Porque talvez em outros nós não teríamos essa condição. Então eu fico agradecido aqui ao esforço que foi feito em conjunto aí do Natanael, juntamente com a equipe toda, para que trouxéssemos o Avante para Guarambi. E o Avante compôs aí essa chapa. Hoje nós estamos com 23 candidatos, acredito que serão mantidos. E vamos disputar a eleição com muita tranquilidade. Eu estou aí caminhando de cabeça erguida e esperando que tenhamos um resultado muito promissor com a nossa proposta de um trabalho sério, como tenho colocado aqui. Chico, para finalizarmos aqui nosso bate-papo, eu quero que você deixe uma mensagem aí para os nossos telespectadores e já aproveita e fala por que votar em Chico da Alvorada. Muito bem, Rony. Olha, a mensagem que eu deixo para o povo guanambiense, e eu quero aqui especialmente dirigir também essa fala às comunidades lá que eu abraço hoje como candidato e que eu acredito que o povo lá precisa muito disso, que é a comunidade do bairro Alvorada, onde eu moro há 38 anos. Ali eu vi aquele bairro nascer, se formar, formar ali os bairros Ipiranga, São Vicente, Jardim São João, o Morada Pôr do Sol, todos eles surgiram depois do bairro Alvorada. Considero que ali é uma comunidade só. Até o momento nós não temos ali uma liderança que represente aquele povo. Então, pelo fato de eu ter morado ali desde os meus 15 anos, eu tenho uma história ali dentro. Então, as pessoas ali que me conhecem sabem da nossa trajetória, sabem da nossa luta, do nosso desejo de que aquele bairro ele tenha uma representação, de que ele seja um bairro com toda a sua adjacência ali, que tem quase 10 mil habitantes, possa abrir a visão, possa se unir, possa pensar em eleger um candidato dali do nosso meio. Porque o papel do candidato a vereador ou do vereador é ser um representante do povo. E como representante do povo, ele precisa estar no meio da comunidade. Então eu tenho colocado as minhas proposta de fazer uma campanha limpa, honesta e transparente, para que as pessoas possam votar e ter um representante no meio da comunidade, que vai olhar no olho das pessoas, que não vai ter que esconder de ninguém. Portanto, sou terminantemente contra a compra de voto, a compra da consciência das pessoas. Eu acho que todos nós somos cidadãos livres e que possamos ter essa liberdade de escolher democraticamente os nossos representantes. Se nós queremos um futuro melhor para os nossos filhos, se nós queremos deixar uma dignidade, nós precisamos fazer a diferença. Estou fazendo isso justamente para que a minha vida sirva de exemplo, como tenho mostrado para os meus filhos, os princípios de honestidade, de valores. Eu quero isso para o filho de cada cidadão da nossa comunidade. Frisando também que estarei à frente da Câmara de Guanambi, olhando para a nossa cidade como uma cidade e um grande potencial de crescimento, de desenvolvimento, e eu quero fazer parte desse trabalho. Eu quero trabalhar com toda a responsabilidade para que Guanambi possa deslanchar, que Guanambi possa abrir as fronteiras, possa aqui ser uma cidade cada vez melhor para todos nós. Então, o meu objetivo é realmente fazer a diferença. E respondendo a pergunta, por que que o eleitor deve votar em Chico do Alvorada? Eu acho que quando eu coloquei esse nome, Chico do Alvorada, eu me identifico muito com aquela localidade. Um povo acolhedor, um povo honesto, um povo familiar. E eu me sinto muito tranquilo em olhar no olho de cada um dos moradores ali, que eu conheço a maioria desde a infância, e pedir esse voto de confiança, porque o que eu menos quero é trair a confiança das pessoas, pois quero estar lá no dia a dia delas, fazendo o papel de representante do povo, com toda sinceridade. E Guanambi merece
uma Câmara de Vereadores forte, atuante e democraticamente, que Guanambi possa colocar na Câmara de Vereadores um vereador votado de maneira livre, sem compra de voto e sem se vender a ninguém, porque nós temos muito valor e o eleitor tem muito valor. Então é assim que nós devemos proceder. E esse é o meu apelo ao povo de Guanambi, ao povo do Alvorada. Se me der essa oportunidade, eu jamais irei decepcioná-los, porque farei de tudo para cumprir aquilo que estou propondo, que é trabalhar de forma honesta, verdadeira e tranquila em prol da nossa cidade. Tá certo. Então, muito obrigado pela sua presença e estamos aí à disposição, né, de todos vocês durante aí o decorrer dessa campanha. Eu que agradeço, Rony, agradeço a oportunidade que a TV SDB concede a nós. Isso é muito importante, esse processo democrático, dar oportunidade para que as pessoas possam avaliar cada candidato pelas suas propostas, pela sua trajetória. E eu coloco aqui o meu nome à disposição de todos e agradeço aí ao ouvinte, ao eleitor que prestou atenção nesse programa, que você possa fazer juízo daquilo que você está ouvindo e ser honesto consigo mesmo. Eu ouvi uma frase hoje do juiz eleitoral, do Ronaldo, que ele dizia: não venda seu voto. Se você não vender seu voto, você vai estar dando uma das maiores contribuições para a democracia do nosso país. E é assim também que eu penso. Então, Rony, me dirigindo aqui ao público, o eleitorado que vai estar nos avaliando, de tudo que eu falei, das propostas que nós colocamos aqui, meu número é 70007. Lembrando do James Bond, né? 70007. Você confirma, Chico do Alvorada, o voto certo para te representar na Câmara Municipal de Guanambi. Portanto, conversamos aqui com o candidato Chico do Alvorada. E no próximo bloco estaremos aí com mais um candidato. Até lá. Na dúvida, não compartilhe. Desinformação é uma coisa chata, desonesta e que pode atrapalhar uma eleição. Mas você sabia que, além de tudo isso, divulgar notícias falsas para se dar bem em uma votação é crime? Desde o ano passado, Keider causa a instauração de investigação policial, de processo judicial, de investigação administrativa, de inquérito civil ou ação de improbidade administrativa, atribuindo a alguém a prática de crime ou ato infracional com finalidade eleitoral, sabendo que a pessoa que acusou é inocente, pode ser condenado de 2 a 8 anos de prisão, além de pagar multa. Por isso, muito cuidado na hora de divulgar informações sobre candidatos e aliados. Lembre-se, na dúvida, não compartilhe. Ei, você que vai trabalhar como mesário, tem dúvidas sobre o que fazer no dia da eleição? Então corre para baixar o aplicativo Mesário no seu celular. Lá explica tudo direitinho, tem dicas como preparar uma sessão e até um quiz para testar os seus conhecimentos. Segurança, economia e praticidade. O e-título está cheio de novas funções. Elas permitem que o usuário resolva um montão de pendências sem sair de casa. Dá para emitir certidões, como a de quitação eleitoral e o nada consta criminal eleitoral. Você pode consultar o local de votação e os débitos eleitorais. E olha só, por meio do título digital, o eleitor pode se cadastrar como mesário voluntário. E ele está muito mais seguro.
Agora o aplicativo só abre se você colocar uma senha de acesso. Mais de 1,5 milhão de pessoas já baixaram pela App Store ou pelo Google Play e economizaram cerca de 16,5 milhões de reais. Não vai ficar sem o app, vai! Ok, já estamos de volta e dessa vez estamos aqui, né, agora com mais uma entrevistada dessa noite. Dessa vez a candidata à vereadora Ju do Trânsito. Ju, boa noite. Boa noite. Boa noite, Rony. Boa noite a todos os telespectadores. Né? Eu quero aqui aproveitar e agradecer a oportunidade, né, que a TV SDB está dando a todos os candidatos a vereador. Ju, para começarmos esse bate-papo de hoje, eu quero que você fale para a gente um pouquinho mais de você, da sua trajetória, para podermos assim já começar a interagir nessa noite. Certo. Eu me chamo Jusilene, né? Sou cidadã guanambiense, nasci aqui em Guanambi há 35 anos atrás. Meus pais se chamam Placídio, minha mãe, né? Meu pai Placídio, minha mãe Silvani, muito conhecida aqui em Guanambi, né? Mais ainda naquela região do bairro Paraíso, São Francisco, né? Com muita luta, muito esforço. Trabalho hoje na Superintendência de Trânsito, sou agente de trânsito. E sou casada, tenho uma filha, comecei agora uma graduação em pedagogia. E estou terminando uma graduação em gestão pública. Já que você falou aí sobre você, né? E até mesmo por que Ju do Trânsito, já estamos sabendo. Eu te pergunto agora, né? Toda essa trajetória de vida e hoje candidata. O que te motivou a entrar na política? O que me motivou a entrar na política foi justamente em ver que o cidadão, ele passa por muitas dificuldades. E o poder público, ele parece que está assim, um pouco distanciado do cidadão. E isso me despertou, né? E aí quando eu fui fazer o curso de gestão pública, eu pude ver, principalmente numa disciplina chamada políticas públicas, eu vi ali na teoria, algo que poderia ser lançado na prática, né? E isso me despertou. E estudando, né, já estou agora terminando essa graduação, eu recebi o convite para fazer parte do Avante. E aí foi onde eu pensei, por que não pegar a teoria e colocar em prática, né? Por que não unir? E aqui estou, né? Foi dessa forma que eu entrei na política. Ju, vamos saber agora de você sobre a sua trajetória na política. É a primeira vez que você é candidata, mas sempre indiretamente, sempre teve aí como eleitora, como pessoa cidadã, teve envolvida aí na política. Sim, isso mesmo. A minha trajetória na política, hoje, eu estou tendo ela como desafiadora, né? É algo muito desafiador. Porque antes eu dirigia a minha vida, né, a minha casa. Hoje eu tenho essa responsabilidade agora, né, vereadora, de dirigir aí agora uma cidade, de ouvir uma cidade, de ouvir pessoas. E isso é uma responsabilidade muito grande. Então, a minha trajetória é desafiadora, né, sempre foi, na minha vida sempre foi. Nada para mim foi fácil e eu sempre, né, lutei, sempre tive vários e muitos desafios e esse é mais um desafio. É isso mesmo. Sabemos que a política está envolvida em tudo, né? Até ali mesmo onde você vai ali na compra ali, você tem aquela política de preço, aquela política, aquele jogo. Sim, sim. Né? Não tem por que não fugir, sempre está
envolvida. É envolvida na política, né? No trabalho não é diferente, né? Eu mesmo, por ser agente de trânsito, eu oriento as pessoas, eu ouço as pessoas. Isso é política. Esse dinamismo é política, é fazer política. É isso mesmo. Jô, para finalizar aqui o nosso bate-papo de hoje, infelizmente, né, estava bom aqui a nossa conversa, eu quero que você fala para os nossos telespectadores aí, deixa uma mensagem final, e esse é o momento de você falar com o eleitor o porquê votar em Jô do Trânsito. Candidata a vereadora, eu coloco meu nome à disposição de Guanambi, né? E mais uma vez batendo na tecla, né, de que não medirei esforços para aproximar o poder público das pessoas, para sentar, ouvir as pessoas, olhar olho no olho e ouvir qual a queixa, qual a necessidade. E buscar, sim, se eleita, os meus colegas, né, do Legislativo, sentar com o gestor municipal para fazermos, desenvolvermos projetos. Eu, inclusive, Rony, tenho um projeto, né, na área de trânsito, eu acompanho de perto ali o estacionamento. Então, Rony, é o projeto que eu tenho hoje, né, na área de trânsito, na área de estacionamento rotativo, que eu vejo o condutor, ele dá muitas voltas ali no centro, buscando uma vaga de estacionamento, onde não encontra, porque está faltando vaga de estacionamento. Então, no meu projeto, especifica isso, essa ampliação de vagas de estacionamento no estacionamento rotativo. Também a possibilidade de a gente estar pegando aí, conversando, né, com aqueles que fazem linha, né, daqui de Guanambi para cidades próximas, para a gente estar vendo uma praça ou até mesmo duas, para estar colocando, organizando esse pessoal para eles estarem fazendo linha ali, para que assim, dessa forma, se sobre mais espaço para que a gente faça essa ampliação. E com isso também vai gerar mais emprego, né, porque ampliando precisa-se de mais profissionais trabalhando. Uma queixa que eu ouço muito nessa área também é com relação a esses profissionais que vão abordar o condutor, né, quando chega no estacionamento rotativo. E então, no projeto eu tenho que, para a gente estar dando curso de capacitação, para que esses profissionais venham a ser capacitados, inclusive curso de Libras. Porque nós já temos aí, né, surdos, mudo, que eles são condutores, né, tiram a habilitação e eles estão conduzindo veículos. Então eles precisam, né, de chegar no estacionamento e ter uma pessoa que possa atendê-lo de forma que ele compreenda o que a pessoa está dizendo e a pessoa também compreender, né? Então é um projeto amplo nessa área de estacionamento, né, do trânsito aí, que, se Deus quiser, eu quero estar, assim, colocando à disposição, né? Inclusive, essa é a minha ideia, mas eu também quero chegar e conversar com todos os envolvidos, né, para aí fazer uma ampliação desse projeto e mais melhorias, porque o objetivo é esse. E tenho também outros projetos, né, de estar trazendo creche, né, fazendo creche em bairros que não tem, porque a gente vê aí a demanda de mães que precisam sair para trabalhar e não tem onde deixar os seus filhos, né? E isso, essa dificuldade a gente vê em vários bairros. Tem alguns que têm creche, tem outros que não. Então, eu quero sentar com o gestor, sentar com os meus colegas, para a gente estar vendo aí, não tem verba municipal, a gente vai correr atrás de verba estadual, de verba federal, mas que venha, né? Que seja disponibilizada essa verba, para que possamos estar realizando essas obras de melhoria para a população aqui em Guanambi. Então, esses são alguns dos meus projetos e eu, cidadã guanambiense, quero pedir o seu voto, né, no dia 15 de novembro. Eu coloco meu nome à disposição para
para que você, eleitor, venha avaliar e assim dar, né, o seu voto de confiança para que possa haver uma renovação na Câmara de Vereadores, né, para que assim a população possa ver quem realmente está com um projeto sério e que quer realmente mudança, que quer melhoria. Né? E para você não se esquecer, o meu número é 70900. 70900. Ju, agradecemos aqui a sua participação por ter atendido aí o nosso convite. Certo. Eu é que agradeço, Rony. Né? Agradeço a você mais uma vez, agradeço a TVSDB. E só lembrando que dia 23, que passou agora, 23 de setembro, foi comemorado o Dia Nacional do Agente de Trânsito. E eu não poderia deixar, né, aí de registrar aqui que a minha homenagem, né, o meu agradecimento, né, pelos colegas ali. Nós temos uma equipe unida, né, uma equipe que faça chuva, faça sol, estamos nas ruas lutando, né, ali para organizar o trânsito, e é uma profissão que não é porque eu estou não, mas eu gosto muito, amo a profissão de agente de trânsito. E eu queria parabenizar toda a categoria e agradecer a vocês aqui pelo espaço, pela oportunidade. Tá certo. Então, Ju, obrigado mais uma vez. E você, que é candidato a prefeito, a vereador de Guanambi e região, você pode entrar em contato com a nossa redação, telefone do nosso WhatsApp, está aí na tela, e você pode entrar em contato e agenda aí um bate-papo aqui conosco. Lembramos que a TVSDB e o programa Panorama Eleitoral, ele é imparcial, independente de grupo político, de escolha ou de qualquer situação que você esteja, estamos aqui à disposição. Ficamos por aqui com mais um programa e até mais a outra próxima entrevista. Boa noite.